another match. A special game for you, or just another day at the office? It's nice to get in a nod like this, but it's not very important in the grand scheme of things. Now, I have to give credit to the lads for their great support, but the result, that's the most important thing. It's been a nice spell of form for you, Alex. What are you doing differently? I've just been playing my role for the team out there, really. We've each got a job to do, and as long as we all do it right, I think we can keep this form going. Alex, the team comes away with a win. Any comment on the 3 points tonight? It's a bit of a cliche, I know, but on any given day, any team can beat any other team in this league. You know, we lost a few key players, but we've got a talented squad. Gaffer's got the tactics and the side spot on, and we've come away with a win that I think we can be very happy with. Thank you, Alex. Thank you. All right, lads, listen up. Exciting times, gentlemen. I'm going to guess you're all familiar with the league table. Now, a couple of months ago, Andy, Mr. Butler, spoke about us mounting a title challenge. Well, thanks to you all, that potential has now become a very real prospect, which is why I'm asking you all to give everything between now and the end of the season. I'm asking you to believe in yourselves and in each other. Our fans expect us to deliver. Winning trophies is what they live for. Keep your focus, maintain your form, and in a few weeks, you could be holding aloft that Premier League trophy. It could be your names forever written in this great club's history. It's in your hands, gentlemen. This is the part of the season when champions are made, when history gets written. So get out there and take what's yours! Come on, lads! De buenas, galera! Aqui é o Renato, estamos de volta em mais um jogo de FIFA 2017 para continuar a jornada. Essa que parece que não tem fim, essa jornada, cara. Sério. Vamos ver como é que tá as redes sociais. A galera tá comentando, falando que eu sou o melhor. Devia ser titular hoje, o time precisa dele. Minha mãe mandando maior força aí, cara. Brigadão, mamãe, cê é foda. Bom, a gente tem jogo hoje, dia 21 de maio. Eu acho que deve ser final, mas vamos lá, vamos ver qual é que é. Oi, pessoal. Olha lá, apresentação. Caio Ribeiro, vamos narrar mais um belo jogo. Oi, Thiago. Oi, galera. Tamo junto pra vambora, vamos pular a ladainha. Vamos logo, bora pro treino, bora pra partida, bora cagar na boca dos caras. Vambora, começou, galera. O negócio hoje vai ser tenso. Eu não sei se é final, cara. Não faço a mínima ideia. Mas, quase, hein? Quase a gente já sai de primeiro gol. Escanteio muito louco. Vamos fazer o escanteio aqui, ó. Nossa! Não acredito, cara. Duas chances perdidas, cara. Que chances épicas. Mano, vocês sabem, estão ligados que FIFA é um jogo demorado. Essa jornada tá levando mais tempo do que eu imaginei. Ele fez o primeiro. Ele fez o primeiro, galera. Meu Deus, cara. Alex Hunter já abrindo a partida aqui pra gente ganhar, cara. Cara, como sempre, vamos cagar na boca dos caras, né, velho? Você acha que não? Pô, é lógico, né? Vambora. Tá? Não, olha o perigo, menino. Você é louco, Jesus. Jesus. Opa, aqui, ó. Vamos lá, beleza. Pegamos a bola, vambora. Contra-ataque mafioso. Contra-ataque mafioso, indo com ele. Alex Hunter. Alex Hunter.
Finaliza, finaliza, seu pimba na manhangaba. Isso sim, cara. Opa, pegamos aqui. Ah, você tá de brincadeira. Não. Ah, mano. Bora, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, mano. Eu não acredito que eu tava em posição ilegal, cara. Não acredito. Mais um dele. Alex Hunter já tá fazendo... É sucesso, cara, nas redes sociais, na mídia, em tudo. A gente já fez até comercial, cara. Meu Deus. A gente tá insanamente insano nessa parada. Olha lá, Rooney, vai, vai, boy, manda, Rooney, manda. Olha ali, olha a dividida, olha a dividida, olha a dividida pro Rooney. Ih, rapaz, não deu certo. Não deu certo a dividida pro Rooney. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eita. Olha ali, passou. Rooney tirou, cara, não conseguiu, mano. Meu Deus, vambora, vambora. Vambora que isso aqui tá louco. Oh. Rooney, Rooney finalizando a bola. Que é isso, cara? Meu Deus. Cara, essa temporada foi sensacional. O Manchester United não saiu da primeira colocação em nenhum jogo, galera. Meu Deus do céu. A gente tá sendo épico em todos os jogos, cara. Em todos, em todos. Não teve um em que a gente não foi épico. É, exceto aqueles que eu não gravei com vocês, né? Que eu vou falar pra vocês. Tem muito jogo, cara, é uma coisa assim, é demorado, né, a temporada de jogos de futebol é demorado, mas eu achei que teve muito jogo, cara, e pouca, como é que fala, interação pra você saber como anda a vida do Alex Hunter, cara, é, em relação a tudo, o que tá acontecendo, fama e tal, então, é, eu senti meio que falta disso. Muitas vezes você fazia 2, 3, 4 jogos sem saber o que está acontecendo com a vida do Alex, cara. E assim, aquele negócio, né? Eu não sei quando a temporada vai acabar. Então eu tô indo, fazendo a vida e tal, curtindo adoidado. Então quando eu vejo que eu tô jogando, aí eu vejo lá e pum, putz, negócio da vida do Alex. Aí eu falo, ah, beleza, isso aqui eu tenho que gravar. Aí eu tenho que soltar uns, tive que soltar takes pra você. Isso, essas paradas foi o que eu não gostei. Goleiro, mandou bem, hein? Essa parada que foi que eu não gostei. Você fica muito sem saber o que tá acontecendo. Se houve alguma coisa, tal, técnico. Não sei se no 18 isso já foi modificado, dependendo de quando saiu esse vídeo, ou de quando você tá assistindo, né? Vai saber. Pra saber um pouquinho da vida do Alex Hunter, né? Então, tá muito genérico ainda. Então, acho que isso foi um teste. Pode ser que agora, nesse novo FIFA, tenha uma aproximação melhor, aprofundar mais na vida do Alex, cara. Pode ser legal. Vamos lá, vamos. Opa, para, sai de mim. Pega, pega a bola, pega a pelota, pega a pelota, pega a pelota, pega a pelotita. Tudo bem, a gente tá ganhando 5-0, não faz mal se os caras fizerem um gol. Mas mesmo assim, é um gol. Eu já tomei um gol. Não gosto de tomar gols, Rooney. Jogadinha ali, ensaiada. Inverti a jogada. Golaço. Ah, moleque. Do Schneiderlin, na realidade. Né? Invertida sensacional essa, inclusive. Vamos lá, vai terminar. Termina logo. Termina o primeiro tempo, começa o segundo. Fala que a gente é ganhão, fala que a gente é campeão. Acaba logo com essa parada. Eu acho que é a final, né? Eu acho. Não faço a mínima ideia. Ah, cara, mano, não acredito, velho. Cara, eu não entrei em nenhum jogo, eu entrei com a bola dentro do gol, né? Eita. Acabou. Bora pro segundo tempo. Segundo tempo vai ser apertado, hein? Vamos lá. Apertado, olha, eu falando merda. Tá de boa. Vai ser livrão. A gente vai meter o golaço. Vai. No moleque, o que você fez? Sai. Bola é minha. Manda essa bola pra mim. Obrigado, cara. Você é gente boa. Quer ser contratado pelo Manchester? Tô contratando. Dá pra ir embora sozinho. Ai.
Eita, nós! Aquele fuzuê é que eu queria que o Alex fizesse, cara, sinceramente. Ele tem que ser artilheiro. Não sei se a gente vai ganhar troféu de artilheiro, né? Mas, pô, ele pode ser artilheiro. Não sei como tá as estatísticas. Cara, uma coisa legal que eu não comentei em nenhum vídeo com vocês é sobre isso, né? A gente podia ter estatísticas de quanto porcentagem da história do jogo já foi concluída, quantos jogos faltam, quantos gols a gente marcou com o Alex. Ia ser bacana, né? Porra, pra mim... Não dá pra perder essa chance. Pra fora, que perigo. Fiz cagada. É que eu quero entrar com a bola no gol, mano. Já estamos ganhando 6, velho. Já tá ótimo. Ok, vamos lá. Pega aqui. Não. Pega a bola. Pega lá a bola. Não deixa os caras. Olha só, mas que roubada de bola linda, meus amigos. Esse jogo está insanamente insano e eu tô perdendo a bola de novo. Pelo amor de Deus. Rapaz, eu já vi pessoas jogarem melhor que eu. Cara, com os pés. Eu não tô de zoeira. Eu tô falando sério. Tem um maluco que eu já vi já, ele jogando. Inclusive, acho que, se não me engano, ele é jogador profissional de FIFA, cara. O maluco joga melhor com os pés do que com as mãos, velho. Mano, é foda. É, tudo bem que ele não tem os dois braços, né? Esqueci de comentar isso. Desculpa. O cara joga muito com os pés, velho. Muito foda. Eu não sei quem é, cara. Aliás, qualquer pessoa joga melhor que eu, mano. O gato da vizinha joga melhor que eu FIFA do que qualquer coisa. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Renato, mas o que você joga bem? Cara, eu ainda tô tentando descobrir. Nossa, que gol lindo, cara. Que gol lindo. Tudo bem. Cala a boca, Caio Ribeiro e Thiago Leifert. Eu não gosto dos dois, velho. Eu já comentei isso pra vocês em vários vídeos, cara. Eu detesto os dois. Ô, rapaz, quase foi gol do Schindlerin de novo. Mandou a bola pro meio. Cara, a gente ainda não terminou a FA Cup. A FA Cup a gente ainda também vai terminar, cara. Tá longe ainda de acabar, pelo visto, isso aqui, hein, cara. Ai, ai, FA Cup. Espero que não demore muito. Eu quero muito terminar logo essa história, cara. Eu tô curioso pra saber. E aí, como termina e tal? Seria legal se a gente perdesse, né? Só pra ver o que acontece com o Alex Hunter se a gente perder a FA Cup. Mas eu não vou fazer isso. Gol dele! Schindlerin! Rapaz, é fenômeno, mas só perde pro Alex Hunter. Ih, rapaz, tá 9-0. Será que é hoje que vai sair os 12 gols? Será? A vida como deve passar? Mas será? Se ninguém chegar, meu amigo, será? Ah, moleque, mais um. Mais um. Mais um dele. Alex Hunter. 10, mano. Faltam dois. Faltam dois pra ser épico. Faltam dois pra ser épico. Manda um épico. Ai, não. Eu quero épico. Boa. Mandou. Ah, não. Mandou aqui, mandou ali. Vai lá, Alex. Golaço! Bontes, cara, é 10. Falta 2 pra ser épico. Falta 1 pra ser épico, cara. Falta 1. Meu Deus do céu, mas vamos lá, pega essa bola, a gente tem que fazer o 12º gol. Olha lá, Alex Hunter pegou a bola. Meu Deus, tá indo. Olha lá, passou por Rooney. Não acredito, cara, Cara, meu Deus, 3 minutos de acréscimo. Dá tempo, galera, dá tempo. Olha lá. Ah, não acredito, cara. Não, 11 não. Tem que ser 12 pra ser épico. Tem que ser 12. Golaço! 12, moleque! Olha lá! Épico! Agora sim, é goleada épica aqui no canal, cara. Goleada épica. Meu Deus do céu.
12 a 0. Que lindo, cara, que lindo. Acabou o jogo, meu Deus do céu, no finzinho a gente fez 12 a 0. São 12 a 0. Fim de jogo, cara. Olha isso, a galera tá comemorando, tal, todo mundo bem com a vida. Incredible season. Olha só, temporada incrível, hein? Not a bad first season for you, I think. Oh, yes, the next season be even better. Isso aí, mano. Opa, o treinador chegou. Ganhamos essa porra, mano! Olha só. Caramba, cara. Eu acho que a gente devia ter passado. Ia ter celebração, né? Olha lá. Olha lá. Valeu, mamãe. Boa, mano. É lógico. Eu sou foda, filhão. Ó. E, pô, ainda não chegamos. Pô, vamos ver então o que a gente tem dia 24 ainda pra fazer. Ah, aquela atualização pro FIFA, né, mano? Pô, legal. Tranquileza. Ô, oh, Ultimate Team, velho. Ok, final, meus amigos, da FA Cup contra o Liverpool. Vamos encontrar o Garrett na final, cara. Ó lá, final da FA Cup. E aí, professor? Yeah, that's... Ó. That's the real magic of the FA Cup. That's what today's all about. Bora. Blood and thunder. Você é fodão. Today you have a chance to become more than just a player. Mas a gente já ganhou uma copa, velho. Today you have a chance to become FA Cup winners. Já somos. Eu que tô jogando. E a mão boba. Believe in yourselves and you will be victorious. Win and you will become legends. Pode deixar. Já somos lendas, cara. Eu, pelo menos, já sou uma lenda. Sou horrível no futebol. Olha lá. Pessoal batendo na bolinha. Ô, oh, até o Ibrahimovic. E aí, vai conversar com a bola? Boa. Bora. Hora do show, moleque. Oh, olha ele aí. I can't wait to see the look on your face when I lift that cup. Meu papo é dentro de campo. I think I need to get into it with you now. I'll do my talking on the pitch. Ui. Do you know why I used to help out with you? Because your granddad had connections in the game. End of. You were nothing. Nossa. To me. Not even half the player I am. Nossa, cara. Um dos dias mais esperados do ano no país. Olá, vamos ver agora essa final inteira, né, cara? Vai começar a final da FA Cup. Estádio histórico, competição histórica, grandes times. Só pode ser um jogaço, Thiagão. Eu tô muito animado. Olha lá, jogadores entrando. Pessoal, todo mundo feliz, alegre, final da FA Cup, a taça tá ali. Olha lá os técnicos, esse é o técnico do Liverpool. Olha lá, o maior palco, 65 gols, cara. Cara, a gente quase, ia ser incrível se a gente chegasse com 100 aí, mas beleza. Principalmente por tudo que aconteceu ao longo da temporada envolvendo os dois meninos.
Olha lá, oh, olha a escalação aí, mano. Escalação, velho. Oh, escalação. O Galo vai jogar. Que boa. Galerinha aí, ó. Escalação bonita do nosso time. Time campeão. Time campeão. Campeão da Premier League e agora vai ser campeão da FA Cup, cara. FA Cup. Vocês não estão ligados, né? Olha lá, nosso professor aí, ó. Professor, o técnico, pá. O técnico do outro time tá com cara de bunda. Olha lá. O pessoal se organizando. A escalação do Liverpool. Que delícia, hein? Olha lá, a escalação deles pro jogo. Cara, vai ser demais. Galera já se posicionando. A estrela do time hoje veio para brilhar. Alex Hunter vai fazer o primeiro gol de hoje, cara. Ele é o cara. Vai iniciar essa rodada já para ganhar, moleque. Os juízes já se preparando. Vai dar o início de bola. Olha lá, já estamos esperto, preparado. O Alex está olhando pro Rooney, tá falando: bora, campeão. Bora, cheia a FA Cup, a final da FA Cup começa com ele. Olha o Rooney já partindo. Passou. Que é isso, cara? Que problema foi esse, goleirão? Meu Deus, goleirão. Meu Deus, goleirão. Olha só. Gol dele. Já quase começa. Vamos lá, quem vai abrir? Abre a partida. Eita, calma aí, Rooney. Pega a bola. Vamos lá, pegou aqui, passou ali. Cadê? Não. Vamos? Não. Falta. Ih, rapaz. Vai, joga a bola, não tem tempo não. Aqui é a final da FA Cup, cara, mano. A gente quer ganhar. Abriu na lateral. Vamos lá. Aqui, não deixa. Garrett, tira o Garrett daí. Ó lá, beleza, contra-ataque agora. Ó o Galo, vamos lá, Alex. Vamos lá, que agora você tá sozinho, moleque. Tá sozinho. Golaço! Abriu o primeiro gol da partida, cara. Primeiro gol da partida é dele, Alex Hunter. Que lindo! Olha só, mano. Que é isso? Garrett já deve estar se corroendo, mano. Agora sim, fez o primeiro. Não tem problema. Vambora. Vamos jogar bonito. Jogar pra vencer, pra mostrar que a gente tem qualidade de jogo, que o negócio é fera, cara. A gente tem que ser chamado pra seleção inglesa, né? Se a gente não for chamado pra seleção inglesa, é uma puta falta de sacanagem. Porque, mano, a gente tá épico. A gente tá sendo melhor de todos. A gente fechou a temporada valendo 15 milhões, velho. Cara, 17 anos, valendo 15 milhões. Eu queria. Olha lá, mais um dele, a lenda. Eu podia ter entrado com bola e tudo, né, cara? Vacilei mesmo. Fazer o quê? Segundo, cara, e nem passou o segundo tempo ainda, hein, rapaz? Hoje vai ser goleada. Olha lá, peguei na bela dividida. Olha lá, bela dividida. Goleiro não consegue ver o que se passa. Meu Deus do céu. Estamos nós. Los queridos, los amados, a cagar em suas bocas. Santa mia, mamma mia, pelo mar de Deus. Meu Deus do céu, eu preciso parar de falar em espanhol, né? O meu espanhol está horrível. Eu não sei falar espanhol mesmo, né? Então tá de boa. Vambora, pega essa bola. Isso, goleirão, mas que goleiro lindo. Pega a bola, manda pros caras. Olha lá, mandou. Alex Hunter, tá quase sozinho, mandou, Rooney finalizou. Meu Deus, cara, que jogo lindo, 4-0, chupa, Garrett. E aí, mano, vai vir? Pede desculpa agora, só anda comigo por causa do meu avô, seu puto. Danny Williams era mais da hora que você, hein?
Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos, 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 vamos. Peguei. Cuidado. Opa! Vambora! Vai, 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 vai. Foi! Foi, foi dele! Alex Hunter! Alex Hunter! Olha lá, jogadinha. O passe foi péssimo, né? Cara, mas relaxa, a gente tá ganhando, doutor. Chefão, tamo ganhando, mano. Tamo ganhando. Tamo ganhando. Tamo ganhando. Ah, lelele, lalala. Chupa essa, Liverpool. Caraca, velho, rimou. Olha lá, mostrando posse de bola pros dois lados de jogo, cara. Que lindo. Sensacional, cara. Jogadas espetaculares aqui nessa rodada de hoje, cara. Tamo cagando na boca do Garrett. O Hunter tá se saindo melhor. Tá, o cara tá foda, velho. O maluco tá sensação do momento, cara. Figurinha estrela. Normal, normal. A gente já tá acostumado com os 3 minutos. 3 minutos básicos. 3 minutos básicos. Quase, hein? Será que vai ser a último lance da partida? Último lance da partida? Ah, sabia. Beleza. Olha lá, primeiro tempo. Olha só a taça. Que linda que tá essa taça. Eu vou levantar essa taça ainda, hein? Eu vou levantar essa taça. Vamos lá começar o segundo tempo agora, cara. Bola rolando. Opa, rolando bola. Opa. Quase saiu merda, meu Deus. Segundo tempo, galera. Hora de definitivamente a gente marcar quem é o campeão da FA Cup. Quem merece ser. Cagar na boca do Garrett também, né? Olha lá, é nóis. É nóis. Schindlerin, Rooney, Alex Hunter. Só estrelas nesse ataque, cara. Quem é Neymar? Quem é Neymar perto de Alex Hunter? Ninguém, cara. Ninguém. Eu juro pra você, não é ninguém. Olha lá, pegou. Foi dele. Vai lá, corre, Alex. Corre. Corre, meu querido. Corre, meu querido. Jogou ali. Jogou. Voltou a bola. Perdi a bola? Não. A equipe tá aqui ainda. Quase, hein? 5-0, cara. Os cara, vai demorar pros caras fazer um golzinho bonito, pá. Você tá louco, mano. Eu tô jogando lindo aqui hoje. Tô jogando lindo. Rooney, de longe. Não, é o Schindler. Sei lá quem é esse maluco, velho. Não faço a mínima ideia. Não conheço jogador de futebol. O goleiro até tentou chegar na bola, Thiago. Olá, beleza, cara. Mano, que final épica. Que final épica, cara. Que final. E tem manda... gente esperando pra entrar no jogo. Opa, tem galera esperando. Fica aí, cara. Pode entrar, não adianta o técnico mudar, não. Não adianta o técnico mudar, não adianta a Garrett vir. Aqui é lenda, é lenda. É uma lenda do basquetebol. Mas Renato, você tá jogando futebol. É, qualquer esporte, mano. Qualquer esporte exceto futebol. Ô, Rooney, você perdeu a bola, Rooney? Pô, pega a bolinha. Vamos lá. Mano, o time já tá jogando já com menos força, tá jogando mais defensivo. Aí deu a bola de graça. Tá jogando mais defensivo. Tá só tentando administrar. Já sabe que vai perder. Já sabe que vai perder. Ó lá. Joga ali, ó. Joga ali. Jogou. Ó lá. E é gol. Quase. Mandar o escanteio ali, ó. Marcou. Cobiou. Tomou gol. Mas o que aconteceu ali, cara? Não faço a mínima ideia. Vamos lá, vai Galo, vai Galo. Vai Galo, meu Deus, que rebatida foi essa? Olha só que rebatida foi essa. Meus amigos, que jogo épico tá sendo essa final, hein? E vem sangue novo já já, hein? Quase. 74 minutos de jogo, cara. Meu Deus, estamos prestes a ganhar. A ganhar totalmente essa taça, velho. Vamos comer a taça. Nós vamos tomar champanhe dentro dessa taça. Isso sim. Vamos lá. Pegou. Não. Olha lá, teve umas substituições aí pra gente ter uma melhor classificação. E olha só.
Olha só, mais um do Alex Hunter. Quem diria, rapaz? Quem diria? Estamos o quê? Estamos realmente a cagar em lenços bocas. É difícil de ver a bola. É difícil de ver a bola. Eu também concordo, Caio Ribeiro. Nesse, acho que é a primeira vez em todos esses jogos, em toda essa série que a gente está fazendo de FIFA, que eu concordo com o Caio Ribeiro. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Olá, olá. Oh, calma aí. Você tá bem? Goleirinho. Faltando pouco para acabar, galera. Faltando pouco para os 90 minutos. Faltando pouco para a gente se levantar a taça da FA Cup. Meu Deus do céu, mas que. Cara, que sonho incrível vai ser esse. Meu Deus, realizações de sonhos. Sonhos. Nem que podia ser sonho de padaria, né? Mas tudo bem. Realização de um sonho. Vamos fazer um sonho, na realidade. Ô, louco. Falta. Obrigado, juiz. Brigadão. Já mandou ali. Mandou. Cadê todo mundo? Passa lá, pelota. Golaço. Só pra finalizar. Já acabou. Já até vou soltar o controle, cara. Garrett pode fazer o que ele quiser. O jogo já terminou, cara. A gente já ganhou. 8-0. 8-0. Que é isso? Olha só, Alex Hunter nem acredita, cara. Olha lá, final. Ganhamos, cara. Olha só, a galera em transe. O Garrett não acredita que ele perdeu. É, Walker, você perdeu. Olá, galera, todo mundo comemorando, se abraçando, felicidade. Segunda taça que a gente vai levantar hoje. Final histórica, final épica de temporada, cara. Épica de série aqui no canal e de temporada, né, pô? E aí? Olá, ele não acredita. Pô, isso aí, companheirismo. É isso aí. Olha lá, campeões. Que isso, cara, que lindo. Ganhamos FA Cup. Tá fácil, tá lindo, tá bonito. Vamos levantar a taça agora. E a gente vai agora pro momento tão esperado de erguer a taça. Pode voltar do... Olha lá o pessoal lá, tacinha. Olha lá, todo mundo juntando, que são os campeões. Voe com a Emirates. Não é propaganda aí. Ó, a taça sendo levantada. O capitão. Aê, moleque! Olha aí, mano. Olha aí, mas que lindo. Que momento lindo. Alex Hunter deve estar felizaço da vida, né, cara? Deve estar. Que grande temporada, cara. Que grande série a gente teve aqui nesse canal, cara. Meu Deus. Eu tô falando isso, mas é sério, tô odiando. Olha nós aí com a taça. Eu detestei. Quer dizer, eu adorei fazer essa série de FIFA pra vocês, cara. Comemorações a mil, a galera comemorando, todo mundo feliz, alegre, contente pra caramba. Olha lá. Aê! A torcida vai a mil, a delírio! Olha lá. Olha a foto. Manchester United, campeões da Emirates FA Cup. Meu Deus do céu. Agora eu só vou voar de Emirates. Ou não, né? Sei lá. Não muda muito. Olha lá o pessoal comemorando, todo mundo no vestiário comemorando. Ibrahimovic, o Lille, o Galo. Not bad for a prima donna. Ah, me sinto. E olha lá, chegou todo mundo.
You did yourselves proud. Valeu. This club, those fans, you did us all proud today. Valeu. Whatever else has happened this season, I want you to remember this moment. Valeu. Because this belongs to us. Uhul! Oh, técnico. Os técnicos tudo comemorando, os professores. Ele não vai falar nada, né? É só representativo. Olá. Seems it brought us luck after all. Valeu, chefe. Yeah. If anyone deserves this today, it's you, lad. Oh, valeu. Valeu, professor. Well, what are you waiting for? Olá, galera, todo mundo. A gente indo embora. Olá, Alex. Oh, olha, meu pai. Dad, what are you doing here? Mum got me a ticket to the match. Olha só. You played well. I'm back in England now. Just want to show me face. Oh, obrigado, pai. And? Well, I'll be on my way then. You look good, son. Strong. Valeu. Mom has my new number. Beleza. Tchau, pai. Fica com Deus. Ok, eu achei que ia acabar. Acho que ainda vai acabar, né? Um pouco mais da história. A galera aí, ó, me dando os parabéns. Cara, todo mundo aqui, ó, nas redes sociais me dando parabéns de ter ganhado a FA Cup. Vamos continuar aqui e ver o que vai rolar. Oh, check this. Olha só, os caras estão jogando FIFA. What is he doing in the Premier place like my gran? Ele joga com meu avô. Will be me. You know, it feels weird not training. Take it easy. Take a load off. I mean, they'll have your shuttle running and eating salads again before you know it. Olha só. Os caras viraram amigo. I wouldn't want to tear you away from your important football match. Thank you. Yeah, right. É, do PlayStation, velho. Oh! How's that new job treating you? It's really good. Got me traveling a lot, though. I'm in Barcelona next week. Olha só. Spain, nice one. So what are you two doing sitting around? Shouldn't you be shuttle running or something? Olha só, para de me tirar, velho. I care about all my clients. Danny, I need to talk to you. My clients? No, I'm serious. I've been getting calls about you, lad. Ô, louco. Let's talk then. After I'm done thrashing our boys. What? Not happening. Até parece. So what's that then, Michael? Actually, Jim called. Said he needed to talk to me. Ih, rapaz. So, what is it you wanted, Jim? Here. Olha só. Get a good price for that online. You know, it was never about the money, Jim. Jogou precipitado. What can I do for you, Mr. Butler? Call me Andy. Hey, just wait to say well done. Oh, valeu! You are too busy playing video games. Put on the sports news. What are you talking about? Okay, noticiário. O que aconteceu? Alexander continues his meteoric rise as his name features on the list of likely players to be named to the England squad. No doubt a day filled with excitement. Oh, wait. Oh, ele foi chamado pra seleção inglesa. The next World Cup. Meu Deus, cara. Vamos continuar, isso tá interessante. Olha só, continuar como Alex Hunter. Parabéns, você concluiu a primeira etapa da jornada de Alex Hunter. Por esse êxito, você desbloqueou Alex Hunter no FIFA Ultimate Team. Com esse item, Hunter pode continuar sua jornada entre os astros do futebol de todo o mundo, enquanto você monta seu Ultimate Team. Galera, então a gente chegou ao final de mais um vídeo aqui do canal.
Mais uma série concluída de FIFA. Espero que todos vocês tenham gostado dessa série, cara. Foi muito difícil fazer, pois eu não gosto de FIFA e eu tive um tempo muito curto para produzir ela inteira, cara. Galera, era isso que eu tinha para mostrar para vocês. Muito obrigado. Espero que todos vocês tenham gostado. Não se esqueçam de avaliar, comentar, compartilhar, de se inscrever se for novo e ativar as notificações. Na descrição tem redes sociais, grupo do Telegram e o link para doação, caso você queira apoiar o canal. Beleza? Então, tchau. Até o próximo vídeo. Próxima série.